galera, tô prontinha já hoje. Vocês pediram tanto batom vermelho que eu fiz, vou colocar em homenagem a vocês, porque se eu não botasse esse batom vermelho hoje, vocês me matavam, juro. Gente, estamos indo, na verdade a gente ainda vai passar pra fazer um negócio que precisa fazer pra poder entrar, e aí que a gente já chega na festa, e eu estou super ansiosa, mas vai dar tudo certo. Coisa que ele tava influenciando, gente. Um bebedouro de cachaça. Aí, vamos começar? Meu Deus, vai, Ale, vai. Misericórdia. Ixi. Eu sou um tanto que eu te amei, Jade. Amei, você é um amor de pessoa. Gente, eu até falei essa semana que a nossa energia bateu muito. Muito, velho, eu amei, você é muito linda. Obrigada. A Jade comentou minha foto, falei, gente, ela é um amor de pessoa. Eu vejo todas as coisas, você sabe agora, né? Gente, eu amei a Jade, tá? Amei. Ela comenta minhas coisas e fica assim, meu Deus, Jade comentou minhas coisas. Exato, sendo ela que a nossa energia bateu demais, porque a gente é assim, desde a farofa, né? Desde a farofa. A gente é assim, ó, do povo mesmo, e tá nem aí, é isso. De tênis, Gui. E você, dorme de salto? Eu tô de saltinho. Ah, então. E esse Mabil aqui? Ah, meu Deus. Eu chico esse Mabil, hein? Gente, vocês estão combinando. Ah, tá bom. Pois não, gente, eu também quero um boyzinho que combine comigo. Eu também quero. Mas não pode ser o Gui, não, porque ele usa tênis. Claro que foi sem querer, velho. Eu duvido. É igual aqueles casal então, que vai com a camiseta do namorado e a namorada. A Mari falou assim, Fran. Além de você, primeiramente, quero te elogiar, na verdade, porque você é muito gata. Ah, obrigada, amiga. Mas eu queria que você usasse mais look, que eu sei que uma da manhã você indo embora já, né? Sim, mas é. Ei, e aí eu vou falar assim, gente, eu já venho, vou no banheiro rapidinho. Aí, cadê o Vai tocar. Mas acordei agora, eu vou me maquiar. Gente, ó. Nossa, vou me maquiar. Não. Maquiar não. A gente vai almoçar com o Flávio, com o pessoal. A gente só vai embora amanhã, depois de amanhã, de São Paulo. Hoje tem festa da Tainá também, bora. Gente, a gente foi num restaurante aqui, cara, você não tem noção não. Tipo assim, o cara tá vindo, tá repondo toda hora esses negocinho. Eu tô com medo. A gente tá com medo porque, tipo assim, a gente tá achando que é de graça porque, não. Assim, é tipo um preço, a gente tá achando que é tipo um rodízio, que aí você pode pegar tudo, principal é sobremesa. Eles não refundam. Só que, tipo assim, tem esses pratos à parte também. Aí a Fantine tá pedindo pra repor toda hora. Eu falei, fã, só que cobrar. Não, tá, você mundo pediu, Fantine. Eu tô muito preocupada, porque, tipo assim, tá muito gostoso. O preço é bom. Ah, não, velho, não tem como. E, tipo assim, vem pão de alho. É salada, open pão de alho. Gente, pegou uns 10 pão de alho, eu juro pra vocês. Tô muito preocupada. Gente, olha o pão de alho atrás de mim. Ah, não, gente, só. Ali, ó, pão de alho. É open pão de alho, gente, pelo amor de Deus. Agora chegou salada. Que delícia, mano. Bom, isso que a gente nem pediu prato ainda. Já, viu? Mas olha isso aqui, olha. Tô apaixonada, real.